Ela tá boa, comadre? Eu tô bem, compadre. E o senhor, como é que vai, compadre? Vou levar na vida, comadre. É, comadre, cadê o compadre Juvenal? Não veio hoje? Ô, moço, compadre Juvenal, até dá trabalho que vinha por aqui, moço, pra prosar um tiquinho mais nós, que é da hora que ele atrasa mesmo. Pândia! Aí, ó, falando de diabo. Ué, vocês estão aí já, uma dessa? Nós chegamos aí. Misericórdia! Eita! E aí, compadre Juvenal, como é que o senhor tá, moço? Ô, comadre, eu não lhe conto. Ândia! Aí, compadre Juvenal, que é o cemitério que tá todo quebrado. É a coluna, comadre. É a coluna porque é o seguinte. Eu fui inventar, moço, de correr uma vaquejadinha e o negócio empenou os pinhaços do velho. Foi igual aquela música. E os pinhaços do velho... É. Pois é. Mudando de assunto, moça. Mas ó, compadre Juvenal, vai com o padre Silvestre. Essa semana lá em casa, gente, mas me subiu assim, compadre Juvenal. O senhor sabe assim, compadre Silvestre, na hora que sobe aquele nervoso assim, que vem dos pés assim, toma conta no joelho de gente? Que? Moça, eu comprei, moça, lá em casa com o menino perturbando minha cabeça, falando que queria uma televisão, né? Aí eu comprei, moço, uma televisão assim, graúda, grande, com o povo sai todo graúdo lá na televisão. Aí, moço, tô nessa assim, tudo é novo, é frouxo, né? A gente fica meio animada, aí eu fiquei meio assim, até gostando. Eu tava gostando muito, né, da televisão, tava assistindo as coisas. Daí, quando é com o povo, eu comecei a gostar de uma novela que tava passando lá, né? Gostando dessa novela, estimando demais. Todo dia eu tava lá assistindo. Aí quando é esses dias, moça, eu liguei a televisão, cadê a novela? Não tinha novela. Tava lá o jornal. E esse homem tá pererê, pererê, e notícia pra cá, notícia pra lá, e o outro andava boa noite logo, moça. E eu assim, sabe? Com aquela sangria desatada, doida pra assistir minha novela, compadre. Daí a pouco que eu olho pra Jorema, Jorema, ele assim, ela bota as roupas curtas, ela não tem modo de sentar não, compadre. Ela fica com o padre se descendo assim naquele toque de maletosa, né? Daí a pouco eu falei com o Jurema, Jurema, minha filha, você fecha as pernas? Senão esse homem não dá boa noite. Mas tu se acredita com o homem rosário? Mas que... Já deu boa noite no jornal depois que o Jurema fechou as pernas? Mas quem foi que tava olhando? O repórter do jornal. Olhando pra onde? Pra Jurema, minha filha. Minha nossa senhora. E eu, aí eu fiquei nervosa. Deve ser um trem arrumado. Aí depois, moça, eu fiquei nervosa. Aí acabei de assistir minha novela, aí carmei, assisti minha novela. Daí a pouco acaba minha novela, vem um homem desaforado na televisão e vira pra eu assim. Agora você vai assistir o jogo. E eu lá gosto de jogo? O senhor assunta bem? O negócio de quê? Assistir jogo, você agora vai assistir jogo. Eu falei, eu comprei e paguei, eu assisto o que eu quiser, o senhor que acha? Pois é, vai mexer no botão. Aí briguei com ela e falei, quer saber de uma coisa? Eu vou trancar ele. Tranquei ele lá, vocês prestam assunto. Esses três não é três desse mundo, não. Tranquei ele lá dentro de casa. Falei assim, ó, quer saber de uma coisa? Eu vou na casa de comadre, comadre Francisca, tomar um café mais ela e prosar, porque ela mora no terreno da minha casa, sabe? Aí, tranquei lá, moço, cheguei na casa de comadre Francisca. Moço, eu é assombração. Vocês acreditam que na hora que eu cheguei na casa de comadre Francisca, o jogador chegou primeiro, que é o que estava trancado lá em casa, compadre Juvenal? Já estava lá? Já estava na televisão dela. Eu falei, Jesus, quem eu falei que o padre Francisco deixei esses homens presos lá em casa agora, tranquei eles na televisão lá dentro de casa. Fugir, comadre. Moça, eu não sei como é que funciona isso, não, compadre Juvenal. Eu sou rapaz. Misericórdia. Ô, comadre, você falando negócio de televisão, né? Que eu sou meio negócio para esse lado de tecnologia, né? Vai pra lá. Lá da roça e tal. Ô, comadre, quando namora, que você sabe, namora na roça, né? A família ali, e assim, a gente sempre, né? Fica ali na casa de pai, e na casa de pai ali, todo mundo, né? Tinha um irmão nosso lá, a Maré, falou, pai, eu vou embora pra São Paulo. Falou, vou embora pra São Paulo, e lá de São Paulo a vida tá melhor. Aí meu pai falou, vai minha filha, mas ele não esquece do velho não, vem aqui sempre, né, visitar o velho. E naquela época, compadre, eu menino ainda, lembro como hoje, lembro menino, o velho tava fazendo uma cerca, compadre, uma cerca de arame farpado. 11 fios, compadre.
11 fios de arame farpado. Véio. Aqui é o Gap, oi? O velho botou 11 fios, que o velho. O velho é desaforado. O velho é tão desaforado, compadre, que só debaixo do chão passou 3, que era nem tatu cruzava de um lado. Aí é igual na orancha. Assunta, compadre. E aí agora, quando pensar que não, é vem lá um carrão chique, compadre. Um Jeep. É, vem de lá pra cá e tal. E meu pai, ali, né, todo mundo ali olhando, né? Rapaz, o que é que vem naquele carrão ali? E naquela época, pai, negócio de carro, né? Ninguém conhecia. Conhecia muito, não. Aí vem chegando o poeirão, né? O brilho. E ele tá com essa não das minha irmã, compadre. Minha irmã. Olha pra você ver, já tinha tempo, compadre, que tinha ido pra São Paulo. Aí todo mundo fez aquela alegria e tal. Eu trouxe presente pra todo mundo. Trouxe presente pra todo mundo. E foi dando aqueles presentes. Dando presente pra um, dando presente pra outro, dando presente pro outro. Aí minha irmã foi, tirou o negocinho da bolsa lá, pai. O negocinho, negocinho. O negocinho lá, pai. Calma, que eu vou te explicar. Desse tamanho assim, pai. Misericórdia. Tirou o negócio da bolsa assim e falou: veste todo mundo a roupa de domingo. A roupa que, você sabe que nós da roça, a roupa de domingo é a melhor roupa que nós tem, né, pai? Veste todo mundo a roupa de domingo aí. E vamos bater um retrato. Naquela época ninguém sabia o que que era, né? Vamos bater um retrato. Aí todo mundo foi lá, aquela presepada, todo mundo vestiu a roupa de domingo, né? Deu uma lambida nos cabelos e viemos. Aí minha irmã foi e falou: junta todo mundo aí de frente aí. Junta todo mundo aí de frente aí, que nós vamos tirar o retrato. E ninguém sabia o que era tirar retrato, não. Aí ela foi lá, comadre, botou a câmera e a câmera, o negocinho que ela trouxe lá, chamava câmera. Mudou o nome? Mudou, é câmera. Aquele negocinho? Não, é outro negócio. Ah, quadrado. Aí foi, pai, botou esse negócio lá e tal. Aí o negócio, tinha um negócio chamado temporizador. Que se ajustava, comadre. Ah, mas mudou o nome. Ei, você ajustava o negócio, comadre. E vinha passar aí na foto. Comadre, não foi nada não. Ela não explicou para o pessoal não sabia. O que que aconteceu? Rapaz, ela programou esse trem, comadre. Apertou o botão e virou na carreira. Mas a hora que ela virou na carreira, comadre, não ficou um. Abriu tudo correndo, de medo do negócio. Abriu todo mundo e corre pra cá, e corre pra cá, e um sobe em pé de pau, e outro negócio, e outro estrepa na cerca que o pai tinha feito. E presepado, e presepado, e presepado, e minha irmã gritando. Eu só corria se eu visse essa mulher perto, não. Volta, gente, pra todo mundo sair no retrato. Vem, pai, vem, vem. Aí meu pai virou pra ela e falou: o quê? Você que conhece o bichinho, tá com medo dele, imagina a gente que não conhece. Pensou, sabe por quê, compadre? É porque aquele negócio chama, sabe como? De primeiro chama lambe-lamba. Lambe-lamba? É. Ah. Quando era puff, era um fogo que queimava os bigodes tudo. Ei. Não sei se você sabe, lá na Boa Jesus da Lapa, de primeiro era assim. Era? Era, ele botava o homem que ia bater a fotografia, entrava o percurso pra dentro de um pano. É, puf, era um fumaceiro da gota, sério. Pois é. Lá, moço, lá no interior de Pernambuco, uma cidade chamada Cupira, aonde o velho Juvenal nasceu. Presta assunto. Inventaram o tal de um telefone. Telefone? É, aquele, alô, aquele negócio lá. Sei qual é. Sei. Menino de Deus. E na região lá só tem uma casa que tinha. É na casa de uma mulher lá chamada Priquitônia. Priquitônia? É. Ela era uma garegona assim, de quase 2 metros de altura, o pé do tamanho de uma caixa de sapato, ou de pé da babonca. Então, moço, lá nós íamos ligar pros parentes fora, tinha que fazer a fila para ir lá na casa de Priquitônia. Era um de um de cada vez, cada um e um pouquinho. Sabe? Aí, moço, não é nada não. Minha mãe entrou pra falar lá no telefone com meus avôs que moravam longe, Belojão.
Quando pegou no telefone, o negócio fez pliririri, que ele canta, o infeliz canta. É igual um papagaio? É, moço, minha mãe deu um chute no trem, moço, no telefone. Sei. Foi pedaço de telefone pra todo lado. Foi. Outro dia, as povos eram tudo atrapalhados. Outro dia, minha mãe também me chamou e disse, Juvenal, disse, ah, manhã, bora na casa da sua tia ali, talicou e pegar um queijo, embora. Nós passamos na casa de um homem lá, talicou, que era culpado de mãe. O homem era rico, só que ele tinha um filtro, é filtro o nome daquele negócio de botar água? Ah, é, né? É, filtro. De barro. Não, eu nunca nem tinha visto, nem eu nem mãe. Aí mãe disse, ô comadre, arruma aí um pouco de água para esse menino, ô menino. O menino comeu uma miséria de uma buchada, ele tá com uma sede, parece que o meu foi sapo. Não é nada não. Aí nós entramos, a mãe disse, olha, lá tem um frito, negócio de botar água. Aí foi lá e tal, e eu digo, e agora para ligar esse trem para sair essa água? Aí, mãe, tinha que apertar aquele... É o pinguelinho, o negócio lá, o... pra sair a água. A torneirinha que eles falam, né? É, pronto, esse negócio. Aí mãe pegou um caneco, eu peguei outro, e lá, ai! Quando mãe botou o caneco dela que encheu, a mulher foi lá pra fora. Mãe bebia um caneco, eu botava o outro, pra não derramar água, moço. E mãe disse, menino, nós temos que beber essa água todo dia. Nós sem saber desligar o trem, mano. E o trem pegou o banguela pra sair água, compadre. Foi. E mãe disse, olha, eu não tô aguentando mais beber água, não. Olha, quando ela botava um caneco, já falava, Juvenal, ei, mãe, uns olhos desse tamanho já tava ficando amarelo, tanto beber água. Olha, o bucho de Juvenal tava cheio de buchada, e o bucho ficou desse tamanho. Mãe tirava um caneco e dizia, olha, deixa eu derramar água da cara da mulher, não. E mãe tirava um caneco, eu botava outro e guto, mãe não aguento mais não. Ô, menino, eu passei a peito, meu. Olha, a réia tava um caneco em Chico, quando eu ia pra réia, tava passando essa véia aqui, os olhos trocados, meu, já tava zaroi. Pensa que não tem desarrumado. Eu sei que eu bebi 18 canecos d'água. Mãe já tinha bebido uns 32. Deus. Pra não matar o velho Juvenal, que não era pequenininho naquele tempo. Eu sei quando a mulher chegou e disse, já bebeu água? É o quê? Eu já tava nem falando mais. Ô, tem desarrumado aquele Mandela, foi aquele negócio de beber água, fito. É, nós, doido. Assim, nós que é mais velho, nós temos assim, muito esclarecimento com a técnica. O senhor já reparou que nós sofremos, compadre Fudense? Eu sofro. É igual essa televisão. A televisão desafora, compadre. O povo fica lá dentro, não desafora com gente. Aí Jurema falou assim, mãe, você não é doida não, mãe. Ele não tá falando com você não. Mas como é que nós tá falando com gente, compadre? Quem é que tá lá assistindo, compadre Fudense? Não é nós não? É. Ele xinga tudo. É, o senhor compra, paga e eles viram assim. Vocês têm que acertar tal coisa. Agora a gente acerta o que a gente quiser, compadre. Mas tem um pitoco lá, só vai mudar o negócio lá, mulher. Nossa, e o pior que vocês não sabem é que eu pelejo o trem para desligar a primeira vez. Aí eu fiquei, aí a Jurema não botamos. Aí eu falei, mas aqui não tem botão não. Sem buraco, daí a pouco enfiei o buraco na tomada, levei logo um choque. E por que não comprou ela gás? Aí, Jurema, o trem é separado, compadre. Um bichinho assim, um pingueletinho assim, tá parado. Eu nunca vi um trem daquele, não. Aí o senhor tem coisa assim, mirar e apertar o bicho para desligar? É bomba? É cheio de modernidade? Não, moça, é um trem aqui, parecendo isso aqui, ó. Aí o senhor faz assim o trem lá, vai lá e desliga, compadre. Não, eu comprei a minha gás. E eu falo assim, como é que... Eu sei que o trem é grande, compadre, mas aquele povo fala com gente. Aquele povo fala com gente. Você falando de televisão, compadre, sabe, essa semana, compadre, eu tava vendo a reportagem. Você sabia, eu não sei se esse negócio que... Gente, velho não, a gente quer buchada, é sarapatel, rabada, né? É. Mas lá em casa os meninos gostam de salsicha. Salsicha, é uma salsicha velha. E passou uma reportagem com o Marina, compadre, falando dessa salsicha. Ah! Você sabia, compadre, que 50%
Da salsicha é sal? É, não, o nome é salsicha. E os outros 50 é xixa. É prima dela. Eu não sabia, não. Pesto, hoje, é, velho, corre. A xixa não é aquela da roça, não, é? Ô, gente, olha lá, com a prosa tá boa, mas eu vou ali que eu tenho que comprar um sarapaté. A xixa é aquela da roça, compadre? Pra fazer não, pra amanhã. Não, mas aquela é machixa. Você viu? Ô, compadre, você tá entrevado, hein, compadre? O negócio tá feio, tá feio. Eita. O cavalo tá, me deu uma queda, moço. Pois é, meu compadre Reinaldo. É assim mesmo. Eu vou ali, pô. Até mais não, tarde. Não, meu compadre. Até mais tarde, meu filho. Até mais tarde, fudeste. Até mais tarde. Ô, dia. Todos arrumados. Tô ruim, viu? O compadre Fudeste tá indo aí. Eu vou fazer o seguinte, pô. Eu vou aproveitar. Eu acho que eu vou caçar uma rabada também. Vou comprar pra mim. E eu também tô achando, moço, que eu vou ficar só mais um pouquinho pra tomar uma fresca e tô indo também, compadre. E eu vou... Eita, que parece que a coluna do velho... Dá um abraço na comadre, viu? Eu sei, compadre. Tchau, compadre. Até, compadre.